Muito bem, vamos partir para a segunda questão então do nosso teste 1, a questão 01 do T1, nosso teste 1, primeiro teste, vamos partir para ela agora. O que que diz lá? Então tá, considere as seguintes afirmações abaixo. A1, afirmação A1. Usando o mesmo tipo de mapeamento simplista de letras e números, do mesmo modo como no vídeo Números Binários, que a gente assistiu na playlist passada, podemos codificar a frase Hello World, sacou? Hello World, por 01000000100001. Quer dizer então que fazendo aquele mapeamento entre letras e números binários, a gente pode codificar uma frase com essa informação aqui? Não sei, depois a gente vai ver se é verdade. Sei lá se é verdade ou não, a gente vai ter que ver com calma. A2, segundo o vídeo Números Binários, podemos descrever imagens preto e branco somente com uma matriz preenchida de zeros e uns. Isso é verdade, eu lembro disso aqui do vídeo. Certamente é verdade, no fim. Vamos baixar aqui. Sai, playlist. Eu lembro disso sim, a gente no final do vídeo ele fala disso. Ele fala aqui, mas pro fim, vamos ver aqui. Aí, ó, exatamente isso. Muito bem, exatamente, nossa, caímos exatamente no ponto certo. Tá, então isso é verdade. Vamos voltar aqui. Isso é verdade. Então tá, tudo que tiver a ver com A2, a gente já sabe que A2 é verdade. Vou até escrever aqui para não me confundir depois. A2 é verdade. Vamos escrever A2 igual a true. Verdade. A1 a gente ainda não sabe, que não é trivial, a gente vai ter que pensar um pouco. Em A3, segundo o vídeo A História do Computador, podemos concluir que o desenvolvimento do diodo em 1905 por Fleming não foi uma mera curiosidade da física, mas sim foi crucial para o desenvolvimento dos computadores. É verdade isso, pois substitui a lâmpada elétrica de filamento inventada por Thomas Edison na Substitui a lâmpada elétrica de filamento inventada por Thomas Edison na representação de números binários, claro. A gente não usa lâmpadas elétricas de filamento para representar números binários. Isso aqui era só um exemplo do vídeo em espanhol para introduzir a questão dos números binários usando lampaditas, lamparinas, lampaditas, como o cara falou, como nosso exemplo. Mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. Ninguém vai substituir as lâmpadas de filamento. Na verdade, nunca ninguém representou lâmpadas, números binários no computador com lâmpadas elétricas de filamento. Então, isso aqui não tem nada a ver. Você vê que coisa, né? A primeira parte é verdade. Podemos concluir que o desenvolvimento do diodo em 1905 não foi uma mera curiosidade da física, mas foi crucial para o desenvolvimento dos computadores. Até aqui, completamente verdade. Agora, a razão pela qual essa afirmação, a relação entre as subafirmações que tem dentro dessa afirmação, essa relação causal aqui é completamente absurda, porque está falando que isso aqui aconteceu pois aconteceu alguma outra coisa. Mesmo que daqui para cá fosse verdade e daqui para cá fosse verdade, não é o pois que está dizendo que isso aconteceu por causa disso. É que o que vem antes aconteceu por causa disso, não faz sentido nenhum. E tem mais, essa segunda parte aqui também não faz sentido. Então, mesmo essa primeira parte sendo verdade, a afirmação A3 é falsa, com certeza, porque não tem, na verdade, nem pé nem cabeça. Falsa, muito bem. Então tá, sabendo isso, vamos ver se a gente consegue resolver descobrir quantas alternativas são verdadeiras. Então, a primeira, vamos lá. Em A2, o equívoco. Bom, não tem equívoco, né? A gente acabou de falar que a A2 era verdadeira. Se a gente for aqui no vídeo, a gente pode ver isso. A gente pode ver que. Se é mais clarito, lo consideramos blanco. Lembra dessa parte? E le trazamos um quadriculado em cima de 50 filas por 50 e lo anotamos com um número 1. Ah, isso mesmo. Em Então cambio, tá, se é. peraí. Não existe equívoco. Nós podemos descrever imagens de preto e branco somente com matriz preenchida em 0,1, sim. Então não tem equívoco. Mas vamos ler até o fim para ver se tem alguma coisa útil aqui. Em A2, o equívoco, não tem equívoco, está em afirmar que podemos descrever imagens de preto e branco, uma vez que, na verdade, podemos descrever completamente imagens coloridas também com uma única matriz binária. Não, colorida não dá, né? Não dá para descrever uma imagem colorida com uma matriz binária. Você precisa de três matrizes. Você precisa de uma matriz
no sistema RGB. Você precisa de uma matriz para representar onde que está o red, o vermelho, uma matriz para representar o green, o verde, e uma matriz para representar o blue, o azul. Não dá para fazer imagens coloridas com uma única matriz, ainda mais binária, porque a matriz binária só vai ter 0 e 1, só vai dizer onde está, onde não está. Não tem como você, só com 0 e 1 aqui, uma matriz só 0 e 1, saber qual era a cor de uma coisa. Não faz sentido nenhum essa daqui. Tá, essa aqui é falsa mesmo. Não só porque a 2 é verdadeira, mas também porque o que vem aqui do lado não faz sentido nenhum. Alternativa 2. A afirmação A2, o equívoco... Bom, então essa já não é, porque nós sabemos que a afirmação A2 é verdadeira, mas vamos terminar de ler. O A2 equívoco está em afirmar que podemos descrever imagens preto e branco, uma vez que, na verdade, podemos descrever contornos de uma imagem com uma única matriz binária. Nós podemos representar contornos de uma imagem, sim, com a matriz binária, basta colocar, sei lá, em todos os contornos do objeto e 0, 0, 0, 0 todo fora, e aí a gente sabe que o contorno do objeto era isso, mas isso não tem nada a ver, é verdade essa parte aqui, mas isso não tem nada a ver com descrever uma imagem preto e branco só por causa dos contornos. Você não está descrevendo ela completamente. E tem mais, a gente já sabe que a 2 é verdadeira, então essa aqui não é também. Terceira, em A1, epa, é aquela difícil, vamos pular essa, depois a gente volta. Em A1, e essa também é difícil, depois a gente volta. Vamos fazer as que a gente sabe primeiro. Alternativa 5. Em A3, quer dizer, afirmação A3, o equívoco está em propor que o diodo substituiu a lâmpada de filamento, pois essas continuam sendo muito usadas em computadores. Lâmpada de filamento é muito utilizada em computadores? Você tem uma lâmpada dentro do seu computador? Não, isso aqui é besteira, completamente besteira. Apesar de A3... ser falsa pelo aquilo que a gente discutiu agora há pouco, porque essa parte é verdade, mas essa parte não tem nada a ver, e mesmo que tivesse a ver, isso não é a razão disso acontecer, não é a razão dessa primeira parte acontecer, não é essa segunda parte, independente dela ser falsa ou verdadeira. Apesar desse fato que torna a A3 falsa, mesmo a A3 sendo falsa, a alternativa 5 não é a explicação de por que ela é falsa. Quer dizer, em A3 o equívoco está em propor que o diodo substituiu a lâmpada de filamento, pois estas... Primeiro, não tem nada a ver o diodo com a lâmpada de filamento. Então, não é esse o equívoco que... Tem equívoco aqui? Sim, mas não é esse o equívoco. Então, essa alternativa está completamente errada. Alternativa 6. Em A3, na afirmação A3, o equívoco está na data aproximada da invenção do diodo, que é, na verdade, dos anos 90, e possibilitou a revolução e miniaturização da informática. Não, peraí, vamos com calma. A3 é falsa, mas não é por causa disso. A3 é falsa porque não tem nada que ver lâmpadas elétricas de filamento dentro do computador. Agora, então, não é por causa do que diz a alternativa 6 que a afirmação A3 está errada. Por outro lado, a data da invenção do diodo não está errada. 1905, sim. A gente viu isso no vídeo. Vamos lá no vídeo. Tem alguma hora, mas não é esse aqui, né? É o vídeo qual mesmo? Vamos ver. É o vídeo, a história do computador. Então tá, a história do computador é esse aqui. Muito bem, puf. A história do computador, que aparece a sua orientadora virtual. Muito bem. É no final que eles mostram as onde que tá? Segunda geração, não, foi... Ah, não, tem a hora que ele mostra o Fleming, né? Cadê? Estados Unidos. Onde que tá? Aqui. É esse aqui. Muito bem. Vamos ver aqui, Watson, IBM, não é essa IBM que está pensando, mas é IBM empresa. Vamos ver aqui de novo. Em 1905, nasce o primeiro diodo construído por Ambrose Fleming. 1905, o primeiro diodo, muito bem, que ela chamou de diodo, sei lá por quê. Então a data está correta, e não é dos anos 90, não, é de 1905 mesmo, por Fleming, mas não tem nada que ver com o que está escrito aqui. Quer dizer, isso é uma coisa importante, a gente tem que ser capaz de perceber que as afirmações podem conter pedaços de verdade, mas quando conectadas logicamente, elas como um todo são falsas. Então não é só porque tem um pedaço que é verdadeiro que as relações causais entre os pedaços são verdadeiras, ou pode ter um pedaço que não é verdadeiro. Nesse caso aqui, A3 tem algum erro, sim, mas não é esse que está sendo explicado,
que está sendo explicado ou consertado na alternativa 6. Então essa é falsa também. Então só faltou. Então essa é falsa, essa é falsa. A gente não achou nenhuma verdadeira. Não, achamos uma verdadeira, sim. Não, não achamos nenhuma verdadeira. Essa era falsa. Essa era falsa também. Essa que a gente ainda não sabe, essa a gente ainda não sabe. Essas duas a gente tem que checar. Muito bem. Então, agora só falta a gente resolver as questões, as duas, descobrir dessas duas alternativas, a 3 e a 4, que estão relacionadas à afirmação A1, quem que é verdade e quem que não é. Essa é um pouco mais difícil, a gente deixou para o final. Então vamos lá. O que é A1? Vamos ler de novo. Usando o mesmo tipo de mapeamento simplista de letras em números, do mesmo modo que no vídeo números binários, podemos codificar a frase Hello World por esse vetor de zeros e uns enormes. Primeiro vamos voltar lá no vídeo e ver do que esse cara está falando. Vamos voltar aqui. Pena que tem esse monte de propaganda aqui, mas tudo bem. Números binários. Números binários. Essa parte era a parte. Tá. Cada vez que uno escucha hablar de Peraí. las computadoras. Toda vez que a gente escuta falar de computador. Tá, peraí. Não é essa parte. Aqui, muito bem. Cadê a transformação em letras? Peraí, isso já é a frase. Então a ideia é mapear as letras A un número. a um número. Por orden. La A es el 1. La B es Tá, el 2. certo. La letra C es el 3. E assim Y así sigue. sucessivamente, claro. Até chegar. Ah, e tem que ter algum código por espaço também, senão não vai dar certo. Tá bom. Ah, tá. Isso aqui, nesse caso aqui, a gente foi de 1 até 28, incluindo o espaço, né? Zero, não tem o 0, 0. 0, 0 podia ser o espaço, na verdade. Mas tanto faz. Então, se a gente fizer um mapeamento simples desse tipo, não precisa ser esse necessariamente, mas precisa ser algum, né? Algum que leve números em letras. Tem que ter um mapeamento que leve números em letras. O exemplo que eles estão fazendo, o 01 leva no A. O 02 leva no B. Aliás, é tudo minúsculo, mas podia ser maiúsculo também, se só repetir os números e assim sucessivamente. Na verdade, podia ser até o 27. Não, desculpa, até o 27. 27 que leva para Z. Depois o 28 que leva para. Ops, que leva para espaço. E aí, se a gente quiser, a gente podia repetir o 29 agora leva para A minúsculo, o 30 leva para B minúsculo e assim sucessivamente. Isso aqui é só uma ideia, que não precisa ser necessariamente desse jeito. A ideia é a seguinte, que existe uma função que recebe um número e devolve uma letra. Essa que é a ideia do. Na verdade, como é que foi a notação usada aqui? Ela recebe. Ah, pelo contrário, na verdade recebe uma letra, é uma função que recebe. Tá, então esse F não é assim, não. Esse aqui é F menos 1, pronto. É a volta. Porque F recebe uma letra, é a função inversa. F recebe uma letra e devolve um dígito. Certo? Então, a gente precisa ter um jeito de mapear um no outro, e esse jeito tem que ser unívoco. Não precisa ser necessariamente o mesmo jeito que. Os caras do vídeo desse vídeo usaram. Não precisa ser isso. O A pode ir no, sei lá, 320, o B no 321, o C no 322, ou o A pode ir no 707, o B no 1.408. Não precisa ser necessariamente um atrás do outro, ou 0, 1, 2, 3. O que precisa mesmo para dar certo, isso sim precisa, é que essa relação seja única. Na verdade, nem precisa ser bijetora. No sentido de que cada um desses leva um desse e vice-versa. Não precisa ser desse jeito. Você pode ter, sei lá, dois números diferentes que levam para a mesma letra, não tem problema. Vamos supor, sei lá, vamos supor que o 1 e o 75, por algum motivo, os dois chegam em A. Bom, tudo bem, quando você lê um código, quando você lê um código binário lá. Estou falando, teria que ser binário, tá? 75, suponha, vou botar entre aspas, porque é 75 binário, tá? Ou 01 binário. Vamos supor que você já transformou 75 em binário. Se você lê um código lá que tem, sei lá, 01, 75, vamos supor que você sabe que é daqui até aqui, depois 80, depois 35, sei lá. Esse aqui codifica para A. Esse aqui codifica para A também, não tem problema.
O que não dá é você ter a volta não ser unívoca. Porque senão, como que você vai saber que código que era, né? Como é que você vai estabelecer uma relação entre as letras e os números se elas não forem unívocas? Você pode, sei lá, se você tiver um. O ideal mesmo é que seja uma relação 1 para 1. Você até pode ter isso aqui, você vai conseguir, se o código for degenerado, você vai conseguir traduzir o seu código de um espaço para o outro, sem problema. Porque quando você acha um 1, você acha um i e acabou. O problema é que se você tiver um a que pode ser ou 01 ou 07 ou 75, como é que você faz quando você tem um a numa mensagem, vamos supor que você tem um A num texto, como é que você vai saber se isso tem que virar 01 ou 75? Isso pode confundir. Dá para dar um jeito nisso, até pode dar um jeito, você pode assumir que toda vez que encontrar o A, pega o primeiro de várias possibilidades. Dá para fazer? Dá para fazer. Então, na verdade, se não for unívoco, você até pode dar um jeito fazendo umas gambas, você pode até passar por cima. Mas o ideal seria que O ideal seria que existisse uma relação 1 para 1, uma bijeção. Quer dizer, A leva para algum número, vamos deixar genérico. A letra, sei lá, a letra I qualquer, uma letra. Não, uma letra I vai ficar esquisito, vai parecer que é a letra I. A letra 1 leva sei lá, pro dígito 1. A letra 2 leva para o dígito 2. A letra 3 leva para o dígito 3 e vice-versa. Isso seria melhor. Assim que ficaria muito mais claro. Se você tivesse qualquer sistema desse tipo, funcionaria. Não precisa ser necessariamente aquele que está no vídeo. Qualquer sistema onde tem uma relação unívoca, um mapeamento entre dígitos e letras, pode servir para o nosso código. Uma vez dito isso, vamos voltar aqui para o nosso. Quer dizer, será que eu consigo algum mapeamento que transforma isto aqui em Hello World, seja lá qual for? Vamos ver se a gente consegue. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é copiar, vamos copiar isso aqui. E é tipo aqueles programas de cozinha, né? Que você fala, vamos copiar isso aqui, precisa colocar o bolo no forno, vai demorar 3 horas para ele assar e de repente, vum, sai o bolo pronto do forno, né? A gente vai ficar 3 horas esperando copiar. Quer dizer, nós não vamos ficar esperando copiar. Então tá aqui, copiado. Bom, então a primeira coisa é copiar. Usando o mesmo tipo de mapeamento, Hello World. Primeira coisa, para fazer o mesmo tipo de coisa que a gente fez, que os caras do vídeo fizeram, a gente precisa ir até o número 28. Então, a gente precisa ir até o 28. Até 28. E como que escreve 28 em binários? Para a gente saber quantos bits, quantos dígitozinhos desse a gente vai precisar para conseguir codificar o 28. Então a gente tinha, se tivesse um dígito só, como se fosse uma lampadinha, a gente faz, era 2 elevado a 0, que é 1, mais 2 elevado a 2, mais 2 elevado a 3, mais 2 elevado a 4. Quanto que dá isso, hein? Vamos ver aqui rapidinho. Preguiça de fazer de cabeça. Então, 2 elevado a 0 mais 2 elevado a 1 dá quanto? 3. Ah, tá. Que é 2 mais 1. Mais 2 elevado a 2, 7. Mais 2 elevado a 3, 15. Mais 2 elevado a 4, 31. 31 já passou. Então, tá. Já passou 28, já está para trás de 31. Isso significa que com uma, duas, três, quatro, cinco lampadinhas, né, com cinco dígitos, cinco bits, não, isso, cinco bits, a gente consegue representar até o número 31 e, portanto, certamente até o 38, até o 28. Se a gente consegue fazer até o 28, a gente consegue atribuir um código para cada letra. Ou seja, nós vamos precisar de 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Cinco dígitos, muito bem. Voltando lá então no nosso problema, se eu vou precisar de cinco dígitos, então eu preciso contar 1, 2, 3, 4, 5 aqui, 1, 2, 3, 4, 5 aqui, 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5 aqui, e assim sucessivamente, muito bem. Já separamos em 5, opa, aqui não ficou bom.
5, aqui também ficou pronto. Em 5, então, a primeira coisa que a gente está checando, sim, esse string de zeros e uns, essa mensagem que está entrando, tem o tamanho adequado para codificar o que a gente quer. Por quê? Porque ela vai de 5 em 5, ela é um múltiplo de 5, e isso significa que o número de codon, o nosso codon de tamanho 5 aqui, digamos assim, ele é capaz de fazer um mapeamento, tem pelo menos o número de bits necessários para fazer um mapeamento entre números e letras. Então isso já é alguma coisa. Esse aqui, tá, mas tem, quantos tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Muito bem. E quantas letras tem no negócio que a gente precisa fazer? 1, 2, 3, 4, 5. Isso aqui é um espaço só, né? É só porque ficou justificado no 6. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, exatamente o tamanho que precisa, que coincidência, né? 6, 7, 8, 9, 10, muito bem. Tá, então isso, esse segundo check já foi feito. O primeiro check é, tem o número necessário de slots de informação para codificar uma frase como essa? Sim, tinha cada pedacinho, era um múltiplo de 5, então cada pedacinho desse pode sim representar uma letra, beleza. Segundo check, se cada códon tamanho 5 desse fosse codificador de uma letra, tem o número de letras suficientes para a frase? Acabamos de ver que sim, vai desde 1 até 11, aqui tem 11 vezes 5 caracteres, ótimo. Então agora está na hora de ver o mapeamento. Se isso aqui fosse um D, não, vamos ver, olha só, se esse segundo aqui fosse um L, esse 11, esse é o 11, esse é o 10, esse é o 9. Se o 2 for L, o 10, não, desculpa, o 9 e o 8 tem que ser L também. Então vamos ver se este, vamos até fazer de outra cor porque para ficar didático. Porque sabe que deixar colorido deixa tudo didático, não é mesmo? Então se o 2, que é esse, for igual a esses outros dois, for igual a esses dois aqui, a gente já tem mais uma evidência de que pode ser verdade isso aqui. Vamos ver, 1, 2, 3, 11, 10 e 9. 11, 10 e 9, isso aqui, opa, mais uma evidência, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, opa, eles são iguais, esses caras são iguais, esses em vermelho são iguais, então é outra evidência de que 0, 1, 1, 0, 0, se 0, 1, 1, 0, 0 for o que codifica para L, a gente, por enquanto, está dando certo, porque a gente está vendo que o que repete, vamos ver o 7, o, né? O é o 7, é esse aqui, vou fazer de outra cor para ficar didático, fazer dessa cor aqui, se o O for este, tem que bater com o 5, isso aqui é o 4, tem que bater com o 4, vamos ver. Opa, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, opa, já não está batendo aqui. Então, isso não deu certo. Esse daqui não bate com esse daqui. Então, se isso aqui for um L, ele estava de outra cor, estava vermelho. Se isso aqui for L, esse for L, esse for L, isso aqui poderia ser um H, esse poderia ser um E, mas esse outro que repete, que é o O, não está batendo, né? Porque se esse aqui, vamos supor que eu definisse porque eu quis, que esse vai ser o código de H, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0. Tem algum outro igual a esse? Não. Então tá, ele pode ser o H. Aí vamos supor que eu defino aqui, esse aqui vai ser o E, 001, 001, 001, 001. Tem algum outro que é assim? Não, então eu posso dizer que tem sim, esse aqui. Ixi, também não ia dar certo por causa disso, tá vendo? Se eu definir que esse aqui vai ser o E, vamos supor que eu defino, vamos fazer colorido, outra cor diferente. Vamos supor que esse daqui vai ser o E, esse aqui foi o H e esse aqui vai ser o E. Se 0, 0, 1, 0, 1 for E,
Ele não pode ser nenhuma outra letra ao mesmo tempo. E nós estamos vendo aqui que na posição 3, ele repete 0, 0, 1, 0, 1, só que ele não pode, ele não é o E. Ele teria que ser o R para dar certo. Só que 0, 0, 1, 0, 1 precisa ser R também para dar certo. Ou seja, isso daqui nunca vai dar certo, né? Porque a gente tem um único código, um único número que vai em duas letras diferentes. Então, lendo isso aqui, você nunca ia saber se é E ou é R. Então, você nunca ia conseguir codificar isso aqui. A gente discutiu agora há pouco, aqui em cima, que o ideal seria ter uma relação unívoca. Mas você pode até não ter uma relação unívoca. Você pode até dizer que existem mais de um código que gera, mais de um códon, mais de um códigozinho que gera uma letra. Tudo bem, a gente pode até dar um jeito nisso, fazendo algumas convenções e tal. Mas o que não dá mesmo, não tem jeito de resolver mesmo, é se um mesmo código puder levar em duas letras diferentes. Aí não tem jeito, porque se você lê um código, como é que você vai saber se é E ou R? Então, não tem como, essa afirmação é falsa. Esta frase não pode ser codificada não pode ser codificada por este vetor de bits aqui de jeito nenhum, porque assim, a gente achou algumas razões. A gente viu que tem códigos diferentes que se repetem. Tudo bem, esse aí até daria para dar um jeito, porque você não precisa assumir necessariamente que é uma relação 1 para 1. O ideal seria que fosse, mas se você não puder assumir que é uma relação 1 para 1, você pode até fazer uma gambiarra para pular isso. Agora, o que não tem jeito mesmo é isso aqui. Um mesmo código representando duas letras diferentes. Aí ele nunca vai saber se é um E ou é um R. Então não tem como fazer, senão ficaria Hello World ou Hello World. Bom, enfim, então tá, essa não dá. Ótimo, vamos para a próxima. Em A1 existe um erro. Então tá, então a gente já percebeu que a afirmação. Deixa eu voltar para a cor original. Percebemos que A1 é falso. Mas agora vamos ver a alternativa, o que ela diz. Ela diz que A1 existe um erro. Ah, a gente acabou de ver. E a codificação em binários propostos para a fase deveria ser. Ai, meu Deus, lá vamos nós. Pois o zero à esquerda pode ser ignorado? Ah, não. Peraí, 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 peraí. Essa sequência de strings é igualzinha a essa daqui, a menos deste zero aqui? Não, não pode ignorar. A gente não pode. Nesse caso, a gente não pode ignorar o zero à esquerda, não. Ou pode? Vamos ver se isso é verdade. Vamos fazer de novo aquela decomposição de 5 em 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui tem 1. Vou chamar de 1. Muito bem. Então está aqui o bolo já assado, quer dizer, já fiz até o fim. E 1, 2, 3, 4, 5, 11. Tem 11 também, se for de 5 em 5. Mas falta o zero aqui na última pontinha. É justamente isso que ele está falando, que o erro está justamente no fato que o zero pode ser ignorado. Isso não é verdade, né? A gente acabou de discutir aqui em cima que o problema principal mesmo é esse aqui, que existe que o código aqui na posição 10, se ele representar o E, ele não pode representar o R ao mesmo tempo, que está na posição 3, na verdade 3 aqui versus 10 aqui. E esse problema continua existindo na alternativa 3, independente do que está sendo dito, se o zero para a esquerda vale ou não vale, não interessa. Independente de qual é a razão pela qual A1 é falsa, não é a que está sendo dita na alternativa 3. Portanto, a alternativa 3 não é verdadeira. O problema continua acontecendo aqui na alternativa 3. Por enquanto, está tudo errado. Todas as alternativas estão erradas, somamos zero até agora. Vamos ver essa última, vamos ver se ela dá esperança para a gente. A alternativa 4, que é a última, diz que a afirmação A1 não, que na afirmação A1 não existe erro. Ah, então está errado. Porque a gente acabou de ver que existe erros. Não existe erro, pois o mapeamento proposto no vídeo números não é o único que existe. Basta escolher uma função que entra letras e sai dígitos. Então, tem uma função que entra uma letra qualquer, uma letra LI qualquer, e sai algum número que tem 5 dígitos, um mapeamento F adequado entre letras e números binários de 5 dígitos. Com dígitos pertencentes a 0 e 1, que a frase fica Hello World. Isso não é verdade. Mesmo que a gente mude o mapeamento,
Por mais que vocês, porque você não precisa fazer que o 1 bata no A, o 2 bata no B, não precisa, pode ser qualquer coisa. Mas uma coisa que a gente precisa é que uma vez definido qual é a letra, ela tem que ter um dígito, uma vez definido qual é a letra, ela tem que ter um dígito único. E é isso que está dando errado aqui. Não é a questão do mapeamento, não é a questão do mapeamento que está diferente do vídeo ou qualquer coisa desse tipo. A gente pode mudar o mapeamento, o problema não é esse, o problema é que tem uma letra que não está sabendo o que fazer da vida, tem um código de número que não está sabendo o que fazer da vida. Esse é o problema principal. E não, essa também está errada. Que coisa, né? A segunda vez que a soma dá zero, porque essa não é verdade, essa não é verdade, essa também não é, essa também não é, essa também não é, essa também não é, soma zero. Então a resposta é zero. De novo. Que curioso, não? Vamos para a próxima.